Você tá igual a Sérgio. Toda vez que termina o jogo, ele. Que eu vou filmar, ele fica mexendo no celular. Você tá igualzinho a ele, viu, seu alemão? Tá gostando? Mas é pra gostar, viu? É pra gostar, porque o negócio tá bom demais. Tá, sim. Vamos lá, galera. 6-2, mais uma vitória, hein? Valeu, tchau!